E aí, galera, beleza? Dia 12, dia 18. É o dia 16, né? Porque depois do dia 16 a gente vai ter que esperar um bom tempo para poder jogar Black Flag. Mas vamos jogar enquanto podemos, não é verdade? Vamos aqui, ó. Você sabia que o Black 4 Blood é a mesma ideia do Last 4 Dead? É os mesmos criadores que fizeram, só que tá muito mais doido, muito melhor. Um jogo de tiro de jogo eletrônico, tiro de primeira pessoa, de. Bom, caso você esteja interessado, você que está vendo aí, vou deixar um pouquinho o link para você poder adquirir das plataformas que estão por aí no momento. E vou deixar também o link do beta, caso você queira baixar aí, vou dar uma jogada, né? Mas que a gente encontra aí no meio da partida e pá, vai descer uns pipocos no zumbi. Mas enfim, estamos aqui na tela de boas-vindas, né? Muito bonita. Até tem gente tossindo ali, né? É uns bichos atacando ali, pá, que lembra o Hunter. Mas vamos lá. Começaremos o jogo muito bem. A primeira jogatina, espero que dê tudo certo. Tem muito tempo que eu não jogo de zumbi. Qualquer coisa é só mirar na cabeça, né? Então vamos lá. Não deixe de dar um like. Compartilha se puder. Dá um likezinho aí. Se inscreva também para ajudar a fortalecer. Vamos lá. O quê? Segure para abrir o bate-papo. Eu não quero abrir bate-papo. Bate-papo aqui. Parabéns. Abre. O que é essa doida aqui? Tem um treco aqui. Beleza. Bar de campanha. Uma campanha, né? Iniciante. O que é isso aqui? Práticas de recarga ofensiva. Não, não vou remover nada aqui, não. Tá doido? Tem umas cartinhas aqui. Deixa eu salvar as mudanças de trabalho? Não, peraí. Inserter. A gente tem isso aqui tudo, né? Beleza. Tá bom. Aparentemente tem umas cartas de vantagem aqui. Deixa eu ver. Ofensiva. Devem estar afetando o abastecimento de água. Criar trabalho? Baralho? Nossa, trabalho. Cacete de agulha. Ah, vamos ficar com o iniciante mesmo, né? Porque a gente tá aprendendo. Velocidade de recarga, eficiência de cura. Transforma o seu golpe numa faca, isso é pra uma arma. Mortos corpo a corpo curam 2 de vida. Ó. Mais 1 de vida extra e 5 de vida. Segunda chance. Tá bom. Show. Vamos buscar isso aqui mesmo. Salvar a mudança, salva aí. Apagar baralho. Não, salvar a mudança não. Apagar esse aqui, pô. Já vemos aqui que aqui é os carinhas do baralho, editar cartas. Cadê? É pra sair, pá. O que temos aqui? E aí, tarde? Hoje é seu dia de sorte, amizade. É, Zad, pô. Por quê? Pois bem. A faixa. Desbloqueia e procura equipamento de vencedor da faixa, tudo pra você. Beleza. Aí eu tenho que desbloquear, né? Tá bom. Como não tenho nada, minha tia, hoje não é meu dia de sorte, não. Deu ruim aqui. Deu muito ruim. Ó, correndo eu gasto meu fôlego. Temos as armas aqui para testar. Olha. Porramba. Tomei. Acertei. Gaste pontos de fornecimento na linha de fornecimento. Tá bom. Por que é que eu gasto isso? Deve ser ali. Ixi, eu vou cansar. Eu que gosto de jogar correndo. Yes, sir! Linhas de. Vamos lá. Eu tenho quanto? Eu não tenho nada. Como é que eu vou gastar se eu não tenho nada? Recruta Thiago, partida rápida. Campanha, vamos campanha. Sobrevivente. Pegou o regimento. Criar partida. Desativar cosplay. Chama isso. Vamos procurar uma partida aqui. Tomara que não demore.
Aí, galera, conseguimos uma partida. O Atum. Nossa, demorou um pouquinho, viu? Tomara que isso não seja um ponto negativo no jogo. Mas vamos lá. Eu quero escolher o Goku. Não sou de fazer discurso. Então bora matar uns contagiados. Esse não é o Goku, não. Esqueci quem é o Goku. Ah, é aquele cara ali, ó. Do lado de mochilinha amarela. Continuar. Carta inicial. Beleza. Cartas corrompidas. Escolher selecionada. O que, que eu escolho aqui, senhor? Seu golpe em uma faca que serve. Ó, isso aqui. Motos com. Carta ativada. Ó, tá uma apreensão aqui, dá tá dando aqui. Pistola, hein? Já começa com a pistolinha. Ih, morreu. Vamos só investigar aqui, né? Quando os outros participantes estão ressurgindo. Porra, galera, vocês morreram feio. Escape de Envenberg. Caraca, dá pra ouvir os gritos dos bichos lá fora. Bora, pô. Ó, relativamente ele anda rápido. Ó, tá vendo? Eu tô andando, correndo. É, ele anda rápido. Ô, viado. O que a gente vai fazer, porra? Eles estão em toda parte. Calma, Goku. Isso era uma ideia. Calma, Goku. Tem que vir de casa, não é assim. Não quero nem pensar o que o general vai dizer. Rover 2, T-Hope 1. Tá na escuta, câmbio. Oi, general. Preciso de todos os sentinelas na bio agora. Ele sabia o que você estava fazendo. Nunca devia ter vindo com você. Pode ir. Oh, o que foi que eu te fiz? Toma mais cuidado por onde você anda. É isso aí, porra. Canta na minha frente. Olha. Ok, Goku. Fala. O Goku com a gente é muito doido. Com isso, eu fico. É ruim ver a gente espalhada por aqui. Calma, galera. Calma, pô. Já estão sentando o dedo em mim, velho. Já dá agachado, o povo é velho, o cego. Eu tô bem, sim. Acidentes acontecem. Recarregando. Aí fora. Para com isso, idiota. Antes que alguém se machuque. Foi sem querer, eu juro. Foi sem querer. Ah, eu tenho que pagar, velho. Isso? Bom, por via das dúvidas... É o Zé Lutinho. A gente tá ferrado. Vamos nessa. Zé Lutinho. Precisamos ir andando. Ô, rapaz, catou tudo. O que temos aqui? SM! Ninguém vê o dinheiro, né? Ninguém. Opa! Não. SM aqui. Ai, ai, ai.
Nas costas, seus arrombados. Nunca quer só um pipoco, filho. Facão! Quer não? Que é isso? Por aqui não dá. Pistola aqui. Quer não? Estou bem de pistolinha. Bora lá! Escadas, minhas antigas inimigas. Gordinho, tem que andar, gordinho. Isso pode ser útil. Ô, otários, olhem pra onde estão atirando! Eca, só pode estar brincando comigo, porra. O que que tem? Olha, rapaz. Tava precisando disso. Tem alguém ainda por aí? Precisamos de ajuda! Encurralaram a gente! Tá bom, a gente entendeu. Graças a Deus! Estávamos achando que éramos os únicos. Quer dizer, Luti. Zé Lutinho. Pipe bomb. Munição. Thiago assustou a horda. Pode ver que meus amigos. Preciso recarregar. Ó, a mira automática, viu, galera? Pelo que eu percebi aqui. Pega ou pega? Isso! Que alguém enxuque! O que é aquilo? Atenção! Oi! Manda munição! Cuspidora! Headshot! Ai, ai, ai! Morte a cuspidora! Olha, eu posso... Que doideira! A gente devia ficar pertinho! Pois é. Qual é dessa merda de macho se virando sozinho? Mantém! Ups. Vai, sara! Dois na frente, dois atrás, galera. Cobertura. Porra, sai da frente. Nossa. Que arma que você usa, irmão? Volta pro inferno da puta. Engolei puta madre. Munição aqui. Eu tenho que saber qual que eu uso. Ah, tá. É, soltar tudo? Toma. Não preciso disso. Munição aqui. Andem juntos. Ah, eu posso usar o spray? Ué, o que aconteceu com os caras? Munição aqui. Já caiu? Não tem caído. Tá, como a gente vai subir ali? Melhor tratar de munição. Agora. Até que pode ser bom. Eu preciso. É antigo, se vira. Ô, cacete. Ah, o viado do cara... Eu devia voltar pra perto da equipe. Ah, o do jogo. Cuidado aí! Tá vendo aquilo? Tem um galão! Eu tenho um galão! Tem um galão e não tenho medo de usar! Vai deixar a porta aberta mesmo? Tá ótimo!
Eu sabia que ia dar tudo certo. É, Goku é foda. Como? Ué, ó. Eu fuzelo o time. Aí eu fui gordinho? Ué? Eu era o gordinho? É claro. 3 estrelas a partida. Let it go pro próximo. Pontos de fornecimento obtidos. Ah, ali é os pontos de fornecimento. Bom saber. Ah, essa cena é muito doida. Essa imagem dessa cena. Provavelmente eles morreram, né? Return of Demon. Demon. Que? Cartas corrompidas. Complete o nível sem alardar. Passa os relatores, alarmes, carros, alarmes, compostos para ganhar. Doido, sem alardar. Isso aqui, velocidade de recarga é bom. Eficiente de cura. Essa. Olha que legal. Escolha a carta, eu quero essa. Pronto. Eu com o galão na mão. Será que é boa hora pra falar do óbvio, Lulante? Tipo aquele cara escondido no canto, agachado no próprio mijo? Eu não pedi que viessem aqui. Melhor ele ir embora. A porta já tá avisando. Ou vieram pra comprar. Peguei o que precisar e vou embora. Pega em fogo. Ai. Porra, fogo amigo, irmão. Remédio. Fico com isso. Eu fico com isso. Molotov! Nossa, não vou nem entrar na frente, não. Escopeta aqui. Nossa, eu ia dar um tiro. Ah lá, o cara jogou pra mim, velho. Sabe aquela hora do filme de terror que você grita pra tela? Não, não desce pro porão! Corre, maluco! Escondeu na moita. Me deu certo. Ah, que pariu. Oh, o Goku tava certo. Eu fiz isso? Olha o bot. Ô Goku. Enfaixando. Eu me ajudei? Ô Goku, eu não sei.
Eu tinha que ter lido. Corra! Que isso, cara? Pô, essa arma aqui que eu peguei. Pô, é só um tiro. Bora. Mantenham a posição. De sorte, HR. O general tinha toda a razão de querer lutar. Muitos civis estavam com medo de pegar armas e fazer o que é preciso. É pistoleiro, rapaz. Meia volta. Eu não sei pra onde eu vou. Pois bem. Rápido, vamos logo. É pistoleiro, rapaz. Vem ali. Mantendo a formação, a gente evita maiores perigos. Fuzil de assalto. Fuzil de assalto aqui. Vamos nessa. Recarregando. Estou atacando o cerrado. Recarregando. Oh, caralho. Isso! Você viu? Por acaso você viu? Não vi, não. Eu não vi, cara! Não dá agachado, não. O Zé Ruela atira na gente. Tá vou vendo aqui? Isso. Alvo batido. Porra, mano. Ninguém passou aqui. Não, não passou mesmo. Preciso disso. O Zé Lutinho ali pegou. ML! Vai. Eu vou dar um soco. Recarregando! Olha aqui, rapaz. Qual a sua posição? Somos uma equipe. Andem em equipe. Fiquem juntos, senão vamos ser devorados. Ou pior, sequestrados. Trancado. Ah, eu liguei o alarme. Você querer. Da égua. Putz! Ah, mas que caralho! Bom, por via das dúvidas... Ah, sai fora! Munição! Ah, fora! Catar tu também, vou catar tu também! Todo mundo armado. Bloqueado! Caraca! Viram isso? Tô sangrando! Vou abrir essa caixinha aqui. Sangrando! Curativos aqui! Olha! Metralhadora! Toma cuidado! Devia voltar pra perto da equipe. Fuzil aqui! Logo pode voltar pro combate. Valeu, Hoff. Alguém curte armas pesadas? É seu dia de sorte. Deixa eu curar o bot. Segura para curar o bot. LT. Eu faço uns curativos. Ah, minha LT. Cara? É a cara de gratidão. Vai doer um. Curativos! Legal que você me protege, cara. É isso aí, Goku. Tamo junto. Pro ataque! Foi mal, tio.
atire, tá bom? Enfraquecendo! Quase derrubei! Você tá mandando bem. Tem loot? Tem loot? Mata um ogrão, fi. Eu tô bem, sim. Ali, uma saída! Zé Lutin. Então, susto. Na merda. Tava precisando disso. É isso, rapaz. Que dá Deus. Ai. Porra, velho. Que o exército não prepara a gente para a vida civil. Isso que aleatória básica. O que é aquilo? Sem enxergar o inimigo, fica difícil encher ele de bala, né? O pessoal não explora? Mas não é muito bom explorar, sabe? Não, né? Alcance de se vira. Cacete. Vambora. Devia voltar pra perto da equipe. Tá bom, tio. Isso é. Tava explorando, pô. Anda, você consegue. Que bom que seguiram o meu ritmo. Como é que é? Conseguimos. Morte de... Ó. Eu tô jogando com o cara do boné vermelho, mas eu apareço com o tio ali, do camisa. Eu não tô entendendo nada. Avalia a partida. Claro. Colores.